Olha lá e se aproximando lá longe, ó. Dá só pra ver o pontinho passando. E bom, estamos aqui agora novamente com o nosso espinossauro nomeado por vocês. Olha só, estamos completamente crescidos no modo juvenil. Já podemos dar grow, só que eu não vou fazer isso. Por quê? Por que que eu não vou fazer isso? Porque senão a gente infelizmente terá que se despedir. Então eu só vou crescer no final desse episódio, se eu estiver vivo até lá. Claro. O pessoal aqui está se aproximando, aqui os outros. Ah, infelizmente a gente perdeu alguns filhotinhos porque eles foram embora, sumiram. E também a gente tinha o caminhoneiro, só que infelizmente ele foi embora no final do episódio passado. E caso você não tenha visto o episódio anterior, eu sugiro você pausar aqui, assistir, depois voltar. Beleza? Tá bem irado, galera, tá bem irado. A gente lutou contra o Tiranossauro Rex, tivemos que defender aqui o nosso ninho, quase perdemos alguns filhotes, mas tudo bem. Tudo bem, estamos vivos, completamente vivos. É mesmo, é? Só tem que ficar de olho no Itachi aqui, ó, porque quando ele crescer, né, ele vai querer dizimar a gente. Aqui tá ele, ó. Que piada velha. Tadinho do Itachi. Enfim, vamos esperar o Canela chegar aqui, daí a gente já migra. Como eu disse no episódio anterior, a gente iria migrar, porque esse território já foi ocupado por Alossauro, Tiranossauro Rex. E eu tô escutando alguma coisa aqui. Pera aí. Tem algum bicho aqui? Escutei pra cá, ó. Não tenho certeza. Tá, mas a gente vai ficar de olho então. Eu acho que era um carnívoro, possivelmente. Enfim, mandar amizade. Vamos se preparar, pessoal. Se preparem. Possivelmente tem carnívoros por aqui. Acertou. Ah, miserável. Olha só quem chegou de fato. Um giganotossauro. Um grande predador. A gente escutou, sabia que tinha, velho. Sabia. Infelizmente, a gente só tem agora dois grandões. Ou um pequenininho, olha o Cadu, velho. Ah, não. Vou estar aqui junto. Oi, tá vindo, velho. Ai, ai. Pera aí, esse giga aí, ele não tá adultão? Ele não tá adultão, velho. Ih, tomou mordida ali o Cadu. Cara, coitado do Cadu, velho, vai falecer. Tô mordendo. Vamos tentar ajudar. Vamos ver, tá mordendo ali, ó. Vai pegar a Misty. Ih, vai derrubar ela, velho. Vai derrubar. Não deixa, vou pra cima. Ah, eu tô com medo de passar ali no meio e tomar uma mordida. É que o PC tá muito colado nele. Vai, morde, morde. Ih, vai derrubar, velho. A Misty vai cair. A Misty vai cair. Aí, pediu socorro. Vou ameaçar ele. Pronto, boa. Ameaçaram, tranquilo. Vou voltar aqui. Meia volta, meia volta. Eu acho que ele caiu. O PC ali deu uma corridinha nele, né? É, ele caiu, tô vendo aqui. Vambora. Vamos pra cima. Caraca, velho. Vamos pra cima comer. Tem que correr pra comer, né? Nossa senhora! Cheguei aqui próximo e conseguiram derrubar o Giganotossauro, olha só! Caraca! Era um giga pequeno, na verdade. Porque, se eu não me engano, o giga quase, tipo, do tamanho do espino. Esse aqui não era tão grande. E ele chegou loucaço, velho. Realmente ele queria se eliminar. Eu acho que, possivelmente, ele não aguentava mais essa vida de giganoto. E já acabou a carcaça aqui. Desculpa aí, filhotes. Mas acabou. Por quê? Por quê? Miserável! Cara, quase que a Misty se foi. Tá ferida de novo. Tadinha dela, sério. Ela tinha passado por maus bocados no episódio anterior. Por causa do Tiranossauro Rex, né, claro. E agora com o Giganotossauro. Mas ela tá bem. Vou dar amizade aqui. Isso aí, Aslou. Pode gritar. Vamos gritar também. Aê! Comemorando. E o Canela ainda tá vindo. Tá lá longe. Se ele estivesse aqui, já teria eliminado rapidamente o Giga. Ou será que não? Estamos aqui agora esperando o Cadu ali se curar. Eu acho que já tá terminando o sangramento dele, que ele tomou lá a mordida no meio da batalha, loucaço. E o resto aqui tá tomando água, tá comendo, daqui a pouquinho... Eu até vou tomar água também. E ó, escutei Velociraptor. Tem carniceiros aqui. O problema dos carniceiros é que eles podem querer, tipo... né, atacar os filhotes. E o cara... tá dançando na minha frente, o que que é isso? Vou dar amizade pra ele, beleza. Eu acho que tá tudo certo. Podemos já iniciar a nossa migração. A Misty ali já tá recuperada, pelo menos o sangramento, mas ainda tá machucada. Mas eu acho que ela pode sim já iniciar a caminhada, vamos lá. Ó, e o pessoal tá... e o pessoal tá indo. Vambora. Vamos dar um grito aqui. E vamos começar a migrar, né? Vamos lá. O outro voltou.
Opa, achei que ela tava começando. Agora sim, estamos iniciando a nossa migração de fato. A Mist está liderando aqui o grupo como a alfa fêmea. Já deu seu grito. Estamos indo. Os pequeninhos aqui estão vindo. Ó a fila que tá bem grande. O Dark ficou lá atrás, coitado, abandonado. Vou ficar aqui com os pequenos. Venham, pequenos. Tadinho deles, velho. Tipo, um passo nosso é uns 15 deles. Aí, tamo indo. Olha o tamanho. Isso aqui sim é uma super família. Na moral. Tô indo, PC. Tamo indo, tamo perto. É que o pessoal é meio lerdinho mesmo. Vamos lá. Deixa eu ver. Como é que a gente tá aqui, aliás? 97 de fome e 75 de sede. Tá tranquilo, dá pra migrar. Espero que os pequenos aqui, eles estejam bem. Mas eu acho que sim. Eu escutei Eurodromeus aqui do lado. De repente a gente caça algum deles. Aí abastece a fome da galera. Simplesmente demais. Incrível. Pelo visto querem seguir a praia. Não sei se tem algum local aqui escondido. Seria interessante a gente achar outro lago. Não sei, de repente pode ter algum herbívoro lá, né? Sei lá. Vamos indo. A Mist tá bem machucada, então outro confronto é complicado. Mas vamos dar fé. Tô indo, Mist. Eu disse que ia ficar com os pequenos, mas já tô aqui na frente. Tadinho deles. Mentirosa! O pessoal tá andando bem tranquilo aqui, bem de boa. Filhotes estão chegando. Vou voltar, velho. Não dá pra deixar os filhotes pra trás, tadinho. Se bem que tem um ali já protegendo. Eu vou fazer ajuda aqui. E aí, Aslouco? Tô contigo, cara. Pode ir. Itachinho ali é o menor, coitado. Tem muito que viver ainda. Tamo junto. Achamos aqui um Avaceratops. Tá na prainha aqui, tá correndo já. Calma, olha os filhotinhos cercando. Caçada dos filhotes. Já pegou, deu mordida. Ui, agora se dispersou ali. O que é isso? O Ava tentou dar uma cabeçada ali. Vou finalizar, tá muito perigoso esse Ava. Olha o cara dando olé na gente. Eita. Ai, quase que pegou. Aí, ataquei. Já era, eliminei. Tá pra vocês aí. Caraca, que susto, velho. A Mist veio voando, parecia um míssil. Achei que ia morder e pegar na gente, mas não. Aí, os filhotinhos tudo comendo. Caraca, parece um urubu, velho, em volta da carcaça. Muito bom. Beleza, comendo aí, tranquilo. E pessoal, eu acho que já dá pra gente crescer, né? Mas infelizmente a gente vai ter que se despedir aqui desse grande grupo. Fazer o seguinte, vamos crescer. Já tá de noite também, olha só. 4h36, já vai ficar escuro. Então vou fazer o seguinte: vou mandar amizade aqui, vou me afastar. Vai ser uma despedida triste. Galera, vou me despedir aqui, pessoal. Vou mandar amizade, ó. Vou mandar dancinha. Ó, vou crescer. 1, 2, 3 e. Cresci. Ó, a Mist ali. Ei, Mist, tô me despedindo porque eu tenho que crescer. A vida tem que seguir. Aí. Adeus. Adeus, pessoal. Muito obrigado por me acompanharem. Ah, agora eu tô dizendo tchau pra mim. Mandando amizade. Tchau, galerinha. Foi muito bom estar com vocês. Gigantossauro, T-Rex, enfrentamos muitos desafios. Ó, tá dançando, se despedindo. Valeu, galera. Obrigado. Tô indo. É triste, mas infelizmente a gente tem que se despedir. Não podemos ficar junto com eles. Fala galera, estamos aqui como filhotinhos de espinossauro, só que vocês não estão me enxergando porque eu estou escondido e... voa lá! Fica por aqui, ó. Tô sentindo que a gente vai ter uma caçada. Ah, tem um Ava, eu vi ele. Ih, tá correndo. Pegou. Já era. E foram tudo coitado do Ava, velho. Ó o bicho vindo, velho. Ó o bicho vindo. Ai, ó o bicho vindo. Não, não, piedade. Ih, vai pegar. Nossa, ele... quase, velho! Ai, sai de perto! A batalha tá muito próxima! E também devido à batalha, só que ela tá colocando mais filhote no mundo. Nossa, tá cheio de filhote. Sério, tem muito filhote. Vou deixar eles seguirem adiante. E, tipo, eu também não preciso ficar junto porque já tem 3 adultos, né, galera? Então eles têm proteção. Tem até o Cadu que pode crescer também. Mas, infelizmente, 3 é o limite. E a gente vai seguindo agora reto em direção
Ah, é, galera, tô triste ainda, peraí, deixa eu recuperar o fôlego. Bom, a gente vai indo em direção agora a Novos Horizontes, procurando uma família de espino. Se vocês quiserem também que eu encontre ou faça uma continuação, deixem aí nos comentários. Muito obrigado a todos, mas a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, lembrando que eu tô aqui no SAS. Foi essa série aqui de 2 episódios do Espino. Muito obrigado, valeu mesmo. Até mais e tchau. Fui. E fica aí o nome, né, do nosso espinossauro, que na verdade vocês que estão dando o nome. Eu nem sei. Por enquanto é Jovem Espino, né?